Vídeo de hoje no Rods Online, vou contar histórias do The Dirt que não foram para o filme. Fala aí galera, beleza? Rodrigo aqui, sejam todos muito bem-vindos ao Rods Online. Gostaria de agradecer a todos que já são inscritos do canal, que já fazem parte da casa. Muito obrigado por mais uma visita. Pedi para vocês deixarem aquele like maroto. E para você que está chegando agora no canal, pedi para você se inscrever. Muito obrigado de coração a todos os associados do Rods Online. Se você não é associado ainda, clica no botão aí, seja membro, e se torne um associado do Rods Online. Galera, vídeo de hoje, vou contar um pouquinho de uma das histórias que tem no The Dirt. Se você não tem esse livro aqui, você é fã do Motley Crue, pode pegar porque é muito bom, diversão garantida. Saiu, acho que em março de 2020, saiu a publicação em português. Então se você... Eu já tinha lido, eu tenho a versão em inglês, mas aí como eu sou cliente da Amazon Prime, e aí tinha uma promoção que era praticamente metade do valor, aí eu acabei pegando a versão em português também, porque eu queria reler esse livro aqui, que originalmente foi publicado em 2001. E aí, por conta do sucesso do filme The Dirt, ele acabou saindo em português também. E, como eu já tinha falado em vários outros vídeos, muitas das histórias que foram... que saíram no The Dirt, elas não foram para o filme da Netflix. Muita coisa foi adaptada também. Inclusive, eu já fiz um vídeo sobre isso, né? Sobre as mentiras e verdades do filme da Netflix. Se você não assistiu, vou deixar no card também para você conferir. E aí, uma das histórias que estão no livro e que não foram para o filme são as histórias dos relacionamentos do Tommy Lee, do Nick Six, a questão da violência doméstica. Então, hoje eu vou começar contando uma das histórias do Tommy Lee, que foi justamente a história com a Bobby Brown. A Bobby Brown, o Tommy Lee, quem é fã do Motley Crue sabe, inclusive, o Tommy Lee tinha uma tatuagem no pescoço, escrito Bobby, e Bobby Brown, que foi mulher do vocalista do Warrant, do Jane Lane, e ela aparece no clipe da Cherry Pie. Sabe aquela lourinha dos patins? É a Bobby Brown. E aí o que acontece? Para quem tem o livro, está na página... Essa história que eu vou contar agora, ela está na página 345, é a parte 11. Então é essa parte aqui, ó. Tô até com marcador, vai cair, mas tudo bem. É essa aqui. Bom, e aí o que acontece? Aqui o Tommy Lee, ele já começa contando, ele não conta como ele conheceu a Bobby Brown. Ele só fala que a primeira vez que eles passaram a noite juntos foi justamente durante uma pausa da turnê que a banda estava fazendo com o John Corabi. Então a gente pressupõe que isso aí tenha sido em torno de 94, 95. E é o que aconteceu. Ele fala que foi paixão à primeira vista, que a Bobby Brown era muito engraçada, que ela não parava de falar o tempo inteiro, e em resumo, que era uma maníaca. E aí eles foram para casa dela, ela morava com a filha dela, com o Jane Lane, e aí eles estavam lá, passaram a noite lá, e de repente, no meio da noite, começou a chacoalhar tudo, era a televisão caindo no chão, se espatifando, ou seja, eles estavam no meio de um terremoto. E o Tommy Lee fala que só deu tempo deles levantar, ela começou a gritar por conta da filha, que estava no quarto do outro lado do corredor. E aí que eles levantaram sem roupa, foram lá pegar a menina, e falou que estava tudo caindo no chão. E aí só deu tempo deles correrem até a rua, tudo caindo em cima deles, porta caindo. E aí ele fala que quando eles chegaram no meio da rua, os vizinhos também, todo mundo correndo, todo mundo desesperado. E aí ele falou que depois do terremoto passou, que o apartamento dela tinha ficado em ruínas, e rebentou com tudo, caiu tudo. E aí o que, que ele fez? Pegou as duas e levou para casa dele. Ele tinha uma casa na praia, em Malibu, foram para lá. E aí depois de 6 meses, o Tommy Lee acabou dando um anel de noivado para Bobby Brown, um anel de 15 mil dólares. E aí, segundo ele, que ele estava muito apaixonado, que ela era demais. E vamos nos casar. E ela ficou morando lá na casa do Tommy Lee, ela e a filha.
Depois de 6 meses, o Tommy Lee deu essa aliança de noivado para Bob Brown de $15 mil, só que ele conta que o relacionamento deles estava indo ladeira abaixo e que essa descida foi lenta, mas que ele, por estar muito apaixonado, que ele não percebeu isso aí. E aí o que que acontece? Um amigo dele um dia estava lá na casa dele, estavam vendo um lance de música e tal, e a Bob Brown veio reclamar alguma coisa com o Tommy Lee, alguma coisa tipo, ah, você fez a barba aí, deixou o cabelo na pia e tal, alguma coisa assim, na frente do amigo, saiu. Aí um amigo dele virou pra ele e falou assim, pô, cara, você deixa ela falar assim com você, pô, na frente dos seus amigos ainda? O que tá acontecendo? E aí o Tommy Lee falou que ele começou a se ligar, que a Bob Brown, que ela sempre foi divertida, que ela sempre foi engraçada, e que ela tava começando a ficar mal-humorada, tava reclamando de tudo. E aí ele falou que um dia ele chegou em casa, ele falou que sempre que ele chegava em casa, depois de passados esses 6 meses, que ela sempre estava fazendo alguma coisa ali de artesanato, que ela estava colando as coisas lá e tal. E aí ele falou que um dia ele começou a reparar e ele percebeu que ela começou a definhar. E aí ele chegou numa das amigas dela e perguntou se ela estava fazendo uso de speed, que é a mistura da cocaína com a heroína. E aí a amiga dela falou assim, olha, eu não vou te falar nada, eu só aconselho você a dar uma olhada na bolsa dela para ver se você encontra alguma coisa. E não, nós nunca tivemos essa conversa. Aí o Tommy Lee foi direto na bolsa da Bob Brown e ele descobriu que ela estava se drogando novamente. E aí foi aquele quebra-pau, aquela discussão. E aí ele falou que a partir dali, eles começaram a discutir sempre, era uma gritaria danada. Ela ficava surtando, achando que ele estava tendo casos com outras mulheres. E ele a mesma coisa, sempre que o telefone dela tocava, que era homem, que ele surtava. E aí começavam as discussões. Isso aí, na frente da filha dela, que era uma criança ainda. E aí ele falou, cara, que estava uma discussão sem fim. Até que teve um dia que eles discutiram. E aí ela falou que ela não queria mais, que ela estava indo embora. Aí ele falou, pode ir. Agora, devolve a minha aliança aí de $15 mil, porque não vai ter casamento nenhum. E aí foi quando começou aquele quebra-pau, Tommy Lee surtando, Bob Brown surtando. Aí ela passou a mão na criança, foi embora. E aí o Tommy Lee falou que achou estranho, porque falou que ela sempre foi uma guerreira e tal. Sempre de cabeça levantada, que era uma mulher independente, que ia atrás das coisas que ela queria. E ele achou até estranho. Uma hora depois, Bob Brown volta com a polícia. E aí, obviamente, ela já tinha dado a versão dela aí pro que tinha acontecido dentro da casa. Voltou chorando. Os policiais foram, tocaram o interfone. Tommy Lee atendeu. E aí os policiais falaram, olha, ela precisa entrar pra pegar as coisas dela. Aí o Tommy Lee falou, olha, não tem nada dela aqui. A casa é minha. Aí os policiais, não, tem sim, porque tem as roupas dela aí, ela precisa pegar as roupas, fazer a mala e tal. E aí o Tommy Lee falou que acabou concordando, abriu a porta, os policiais entraram, Bob Brown entrou. E aí, meu amigo, quando ela passou, que ela foi pro quarto pra pegar as coisas dela, Tommy Lee tentou ir atrás dos policiais. Opa, negativo, você não pode ir não, deixa ela aí. Aí o Tommy Lee começou aquela discussão com os policiais, não, mas tem coisa minha lá, ela não pode sair pegando tudo. E aí começou a discussão com a polícia. E a polícia lá dos Estados Unidos, todo mundo deve saber, é diferente aqui no Brasil, né, cara? Não tem muita conversa, não. Se os caras te derem uma ordem, você tem que cumprir e ficar pianinho. O que aconteceu? O Tommy Lee entrou numa de discutir com os caras, jogaram ele no chão, algemaram, cadeia, amigo. E aí, o que aconteceu? Isso, segundo o Tommy Lee, foi numa noite de sexta-feira. Tommy Lee passou o fim de semana enjaulado. E aí, ele conta que na segunda-feira de manhã, quando os advogados dele liberaram ele, que ele chegou em casa na segunda de manhã, que a casa estava vazia, só sobrou um garfo e uma lava-louças. E ele falou que não sabe aonde a Bob Brown colocou tudo que ela levou da casa dele, que ele não sabe. Ele não sabe onde ela arrumou dinheiro, não sabe qual depósito que ela entocou as coisas dele. Ela levou tudo. Segundo ele, ela levou tudo. E aí Tommy Lee ficou surtado, mas não tinha o que ele fazer. E aí ele falou que a parte mais doentia dessa história toda
né? Bob Brown foi lá, levou tudo dele, e a parte mais doentia é que 3 dias depois ele estava no apartamento que ela tinha alugado lá em Los Angeles, e os dois estavam lá, e ele falou que depois disso, que eles ainda saíram mais umas 3 vezes, mas aí o comportamento dela mal-humorado, que ela ainda estava usando drogas, e aí ele falou que aquilo ali foi o bastante, que ele não queria mais sair com a Bobby Brown. E aí ele foi, falou, quer saber de uma coisa, cara? Vou chutar o balde. E aí ele ligou para um traficante dele, e aí o cara conseguiu um pico. E aí Tommy Lee foi se injetar. E aí, quando o Tommy Lee chegou lá, o cara falou, vou injetar em você aqui, eu sei o que eu tô fazendo. Aí o Tommy Lee, cara, acho que você tá colocando uma dose a mais. Isso aí é muita coisa para mim, eu não tô acostumado a me injetar. E o cara, não, relaxa, eu sei o que eu estou fazendo. O que que aconteceu? Tommy Lee falou que começou a viajar, que aí ele esqueceu o Bobby Brown, esqueceu tudo. Quando o cara acordou, já tinham se passado mais de 12 horas, ele acordou no hospital, meu amigo, overdose. É. Só que aí ele conta também que ninguém soube dessa história, porque quando ele acordou no hospital, esse traficante, mais um outro amigo dele, que foi o cara lá que tinha perguntado se ele deixava Bob Brown falar com ele daquele jeito, os caras foram lá, e aí o Tommy Lee, ele fala que ele se recorda que ele estava com um tom de pele meio azulado, que ele estava com um corpo dolorido, e aí os caras chegaram lá, contaram para ele o que tinha acontecido, e aí ele falou, cara, isso aqui não pode vazar, as pessoas não podem saber o que aconteceu e tal, vamos te tirar daqui, ele, calma aí, cara, eu tô no hospital, e ele falou que ele estava lá todo entubado, mas aí ele falou que ele levantou, que ele estava se sentindo bem, apesar do corpo estar dolorido, ele falou que ele arrancou tudo, os caras levaram roupa para ele e eles fugiram do hospital, cara. Então, essa aí foi a história do Motley Crue, do Tommy Lee, né, do Motley Crue, com a Bobby Brown e da overdose que ele teve, que, segundo ele, antes dessa história aí parar no The Dirt, que só esses caras aí que sabiam dessa história toda. Bom, galera, vídeo de hoje é isso aí, espero que vocês tenham curtido. Vou pedir para você compartilhar os vídeos do Rods Online. Se você não deixou seu like maroto, deixa aí agora. Se você é fã de Motley Crue, deixa aí o seu comentário. Um abraço a todos, até o próximo, valeu, fui!